João Costa, de 24 anos, tem uma verdadeira história de superação. Para ele, a expectativa é que o programa crie oportunidades e amplie conhecimentos, diversificando sua vivência profissional. Eu espero fazer o meu melhor, que é levar a saúde de qualidade para a população, que precisa de atendimento, e eu quero fazer isso da melhor forma possível. Médicos com formação no Brasil ocupam as vagas remanescentes do programa Mais Médicos. Em Sergipe, 90 profissionais serão distribuídos em 33 municípios. Esses médicos, eles fazem parte desse edital, que foi de novembro do ano passado, em substituição à saída de Cuba do programa. Né? Então, a gente, à época, eram 94 cubanos que foram embora e foi disponibilizada 94 vagas. Nós tivemos 90 inscrições, que são os 90 médicos que foram convidados a participar de hoje. Então, assim, a nossa necessidade era de 94 e hoje a gente já tem 90. As regiões de trabalho são escolhidas pelos médicos, que veem a oportunidade de melhoria nos municípios, que sofrem com a falta desses profissionais. No momento a gente está com 6 médicos lá em Tearoba pelo Mais Médicos. Isso deixa a população bem estruturada, a gente consegue chegar praticamente todo mundo nos povoados e também na sede, né? E tirando do município esse peso, porque provavelmente não conseguiriam pagar essa quantidade de médicos, que é uma quantidade até bacana para um município tão pequeno, tem 15 mil habitantes só, então ajuda bastante. Como profissional, eu espero poder ajudar na comunidade isso, diminuir o índice de doenças que podem ser descobertas antecipadamente e ser tratadas, entendeu? E isso, para mim, como médica, vai ser algo muito vantajoso, vou ficar feliz, mais feliz ainda de poder ajudar a comunidade que eu estou, como médica.